Crianças, crianças, bem-vindos. Vamos lá. Mais Cyberpunk 2077, quase, quase que eu falo. Bem-vindos a mais um vídeo de The Witcher 3. Ai, ai, minha mente voltou lá em 2015. Ontem saiu o patch de correção, um dos dois grandes patches prometidos. Parece, acabei de saber que a versão para PlayStation 4 ficou um pouco melhor. Então é possível que eles concentraram os esforços no PlayStation e talvez deixem para concentrar esforços maiores no Xbox mais tarde. Parece que a versão de Xbox estava realmente mais estável que a de PlayStation. E também, até o Jean lembrou bem, como o jogo saiu da PSN, é bem possível que por essa razão também eles tenham dado uma concentrada maior nos esforços no PlayStation. De qualquer forma, as complicações dos consoles não seriam resolvidas num patch de 9 GB. A gente já sabia disso, né? Esse foi o primeiro, foi o começo. Não sei se no segundo grande patch de fevereiro vai terminar de resolver. Talvez seja necessário um terceiro patch, um quarto. Mas o fato é que tá aí, eles estão trabalhando para resolver o problema. Eu mal posso esperar para ver o que esse jogo pode se tornar. Espero de coração não estar criando expectativas irreais. Espero realmente que esse jogo, o jogo que eu achava que ele seria, eu sei que ele jamais será. Mas se ele for uns 30% do que eu achei que ele seria, esse jogo já vai ser muito foda. Ele é bom hoje, né? Pelo menos no PC onde dá para jogar. Mas ele tá faltando conteúdo. É disso que eu tô falando. Alguns problemas na inteligência artificial, em algumas mecânicas, como personalização, por exemplo, e conteúdo. Resolvendo isso aí, é bem possível que esse jogo seja algo realmente incrível. Eu descobri hoje, por um acaso, que eu não estava renderizando os meus jogos a 60 FPS. Eu achei que eu estava, mas eu estava renderizando todos a 30, 29. E isso estava me prejudicando. Assim, no sentido da qualidade final do vídeo. Eu não estou sabendo configurar direito o Sony Vegas. Então, possivelmente, essa gameplay que vocês estão assistindo seja renderizado em 60 FPS. Aliás, desculpa, essa não, porque essa eu já gravei e já renderizei. Eu tô assistindo a minha gameplay e tô gravando o áudio, o comentário por cima, né? Mas as próximos vídeos, possivelmente os vlogs, eu talvez coloque a 60 FPS, talvez não, eu vou tentar, né? Eu preciso aprender a renderizar em 60 FPS no Sony Vegas. Eu não estou sabendo configurar aquela merda. Eu botei 60 lá, mas na hora de renderizar não está renderizando a 60. Ficam uns borrados na imagem. Eu não sei o que eu estou fazendo de errado. Talvez seja a qualidade de bits. O bitrate talvez esteja muito baixo. Não sei. Não sei. Vou ter que pesquisar mais. Eu ainda estava dirigindo em terceira pessoa. Eu acho que eu comentei isso em duas gameplays, dois detonados atrás, eu comentei que eu tinha passado a dirigir em primeira pessoa e que estava tendo uma experiência muito melhor. Terceira pessoa vale a pena quando você quer fazer manobras. Aí é muito melhor fazer manobras em terceira pessoa. Eu acho que essa conversa que eu tô tendo com a Regina, eu já tive antes. Eu tô conversando com ela de novo. Mas isso é porque o jogo me aplicou uma pegadinha.
Eu acho. Porque quando você conversa com alguém, o brilho da legenda, ele diminui, indicando que você já conversou aquele assunto. A cor, né? A cor, ela fica um pouco mais escura, dá pra ver aí. E o que tá brilhando mais, ou a cor tá mais chamativa, é que você ainda não conversou. Mas eu acho que toda essa conversa que eu tô tendo com ela eu já tinha tido antes. Ontem eu tava no Discord e duas pessoas estavam conversando que parece que vai sair um mod muito bom, melhor do que o primeiro mod experimental, para terceira pessoa, ou que talvez a CD estivesse considerando a possibilidade de dar suporte oficialmente a um mod para a terceira pessoa. E todos os dois que estavam conversando disseram algo que eu concordo com eles. Mesmo que tenha opção em terceira pessoa, é bem possível que eu continue na primeira pessoa, porque ficou muito bom em primeira pessoa. Ficou muito bom. Eu, por exemplo, sempre dou preferência a jogos em terceira pessoa. Sempre vou dar preferência. Eu prefiro ver o meu personagem, principalmente quando é um jogo que você pode personalizar, mudar de armaduras, roupas, etc. Mas no caso do Cyberpunk, realmente ficou muito bom a primeira pessoa. E tem um outro detalhe. Se eles acrescentarem mais superfícies refletivas, mais espelhos onde você de fato possa se enxergar, vai ficar, pra mim, honestamente, eu não vou nem sentir falta da terceira pessoa. Tô sendo bem sincero. O problema é que eu mal consigo me ver no jogo, a não ser quando eu paro pra olhar no espelho acima de uma pia. Essa foi um dos trabalhos mais fáceis que eu já encontrei nesse jogo. Possivelmente o mais fácil. Basta você subir aí nesse telhado e pegar o stash, né? Como é que fala? Como é que traduz stash mesmo? Mas enfim, basta você pegar o stash do bandido e tá tudo certo. Como se fosse o loot, né? O baú, as posses. Eu não gosto muito do layout desse mapa. Não sei te explicar. Não gosto desse vermelho e esse azul. Eu preferia que a CD desse uma opção, por exemplo, dependendo do nível do olho que você estiver usando, você pudesse ir fazendo upgrades no seu mapa, como se fosse um GPS fazendo upgrade. E daí ele fosse trazendo detalhes um pouco mais realistas. Detalhes realistas no sentido visual, né? Você, ao invés de ficar se vendo gráficos vermelhos, você pudesse realmente começar a ver ruas, como se você estivesse de fato olhando um mapa. Eu acho que seria um negócio maneiro. Outra coisa que eu colocaria, e que algumas pessoas até levantaram isso, lá em 2015 e 2016, algumas pessoas levantaram que o HUD do jogo, ele iria alterar à medida que você fizesse upgrades nos seus olhos. Então o HUD iria melhorando. Isso acontece, mas sutilmente, em relação à contagem de munições. E eu acho que deveria ser diferente. Eu acho que deveria, por exemplo, se você não tem os olhos, você não veria nem o minimapa. Você teria que ter um aplicativo GPS no seu celular que você teria que ficar abrindo toda hora olhando. Aí isso incentivaria as pessoas a instalarem um olho mecânico, um olho cibernético, com o benefício de poder ter um minimapa no canto da tela. Inclusive, falando de minimapa, parece que ele foi aprimorado no patch de ontem. Eu ainda não testei o patch, tá? Não testei.
Eu ando ocupado gravando outros vídeos, como esse aqui, por exemplo, então não tive chance ainda, por incrível que pareça, de pegar o jogo Cyberpunk para testar. Assim que eu testar, eu faço o vídeo falando. Esse serviço, muitas maneiras de esfolar um gato, que você tem que ir para essas instalações da transportadora. Cara, tem um filho da puta. Tem um filho da puta. Ele deve ter no máximo 20 e poucos anos. Deve ser um otário. Pode ser um cara mais velho, mas deve ser um boboca. Que tem a motoquinha dele, barulhenta, e o cara fica todo final de semana andando pelas avenidas aqui. Ele passa a avenida lá de baixo, vem, atravessa aqui, vai lá pra puta que pariu. Dali uns 10, 15 minutos, ele volta. A outra avenida paralela, pela praia. Esse filho da puta fica acelerando a moto dele, fazendo barulho. Eu acho que ele deve estar assim: meninas, me deem atenção, olha a minha moto, como ela é cara, como ela é barulhenta. Meu pipi é pequenininho, mas eu tenho dinheiro, me deem atenção. Esse corno fica enchendo o saco, é todo final de semana esse corno. Isso é uma coisa que eu gostaria que mudasse. Precisa mudar, puxa vida, precisa muito mudar essa parte do cyberware. Precisa ser um negócio mais impactante, mesmo que seja através de animações ou de repente trazendo perks e malefícios, mas precisa alterar isso. Esse negócio tem que ser mais épico. Tem que ser mais épico. Essa missão, esse serviço, se eu não estou enganado, eu fiz ele inteirinho stealth. Eu acho que eu consegui fazer. Fazer em stealth, furtivamente os trabalhos, requer um pouco mais de tempo, você tem que ter um pouco mais de paciência. Vai, obviamente, demorar mais, mas eu acho recompensador. Eu investi minha build para furtivo, para ser furtivo, então furtivo serei. Estou analisando o terreno para ver como eu posso fazer para ser furtivo. Uma vez que tem os rondantes, tem aí os adversários que estão fazendo as rondas dele, existem as câmeras de segurança e existem as pessoas que estão em lookout, né, em vigília ali, paradas em guarda. Então é um desafio bom. Eu estava analisando o mapa para ver qual poderia ser o meu trajeto e qual poderia ser a minha estratégia. O Rogério, ele tinha me dado uma dica que eu não preciso ficar usando chamar para saber onde estão todos os integrantes da gangue, né? Ele me deu a dica, falou que não precisa ficar usando chamar. Desde que ele me deu essa dica, até hoje eu não joguei Cyberpunk. Eu já tô há algum tempo sem jogar, porque eu tô esperando chegar mais conteúdo. Então, Rogério, se você puder me dar a dica de novo, me manda no privado no Discord, porque se você mandar no YouTube eu vou acabar. Eu vou acabar perdendo a dica de novo. Me manda no privado que daí fica mais fácil. Aí eu gravo. Se puder, né? Não sei se você está vendo o vídeo agora também. Ou se alguém souber uma outra forma de você localizar os adversários sem precisar ficar usando o chamar. Eu aceito aí dicas para facilitar minha gameplay. Nossa, Johnny, como você é lento, cara. Eu não sou lento, eu sou precavido. Eu sou precavido.
E sou cagão também. Nossa, mas você tá com medo de quê? De morrer, porra? De quê? De que eu tô com medo? De morrer? Aí depois vocês ficam me perguntando por que você não joga jogo de terror, cara. Porra, por que eu não jogo? Eu sei que tem um monte de vocês que adorariam me ver com uma facecam jogando joguinho de terror. Vocês iam se divertir, eu sei disso, eu sei. Mas olha, na moral, isso não vai acontecer. Pelo menos, aconteceria um dia numa situação assim de uma comemoração, de uma vitória muito grande. Quem sabe, um dia o canal ficar bem grande. Quem sabe. Pô, galera, olha, tô me aposentando do meu trabalho de merda. Vou poder me dedicar 100% ao YouTube. Quem sabe, quem sabe. Eu dou uma de suicida e gravo um joguinho de terror. Não vou prometer porque eu me conheço. E eu tenho muito medo mesmo. Tenho medo assim. Negócio de faltar ar, de dar taquicardia. É um cagaço inacreditável. Eu me lembro jogando Vampyr. Eu não sei, aliás, como é que eu consegui jogar Vampyr, eu não sei. Apesar de ele não ser um jogo de terror, eu acho que eu sei por que eu joguei Vampyr. É porque é vampiro, que eu adoro, e era um RPG, que também é um gênero que eu adoro. Mas é um jogo que tem uma ambientação. Aliás, se você não teve oportunidade de jogar Vampyr, se você ouviu alguém falando muito mal de Vampyr, que é um jogo ruim, isso e aquilo, olha, eu vou falar pra vocês, é um RPG muito bom, tá? A história, os diálogos, a ambientação, a trilha sonora são muito, muito bons. Ele tinha uns probleminhas, claro, quando ele foi lançado, parece que já corrigiram, inclusive, com alguns patches. Mas eram probleminhas assim, bem... eram coisas bem específicas. Mas a ambientação dele é muito bem feita. Londres nele é extremamente bem feito. Eu me lembro que Vampyr eu joguei nas minhas férias. E foi em julho. E tava friozinho. Então eu mergulhei assim. Eu tive um bônus para mergulhar na imersão do jogo. Porque como tava frio. Frio pro Espírito Santo. Se você mora em São Paulo. Principalmente na região sul. Curitiba, Porto Alegre. Sei lá, Floripa, no inverno, é óbvio que é muito mais frio que aqui. Mas aqui faz ali uns 20 graus, 18. Para um lugar que geralmente está 33, 31, é um friozinho. Mas enfim, aí eu curti o friozinho daqui do inverno para mergulhar em Londres. E foi, puta, que experiência maravilhosa. Ainda mais eu que não tenho ar-condicionado. Ah, sim, por que eu tava falando disso? A ambientação nesse jogo é tão boa, que principalmente tem uma parte do jogo, tem um arco da história, que você tem que frequentar o cemitério. E eu vou parar por aqui porque eu não quero dar spoiler. Rapaz, como é que eu consegui jogar aquela parte do game? Até hoje eu não sei. Mas eu me lembro em dois momentos que eu estava nessa parte do jogo, eu estava com o meu controle do Xbox 360, que por sinal eu aposentei, tá? Eu aposentei, eu não sei se todo mundo aqui ficou sabendo que ele estava dando problema. Não sei o quão presencial é a sua participação aqui assistindo aos vídeos, o quão frequente ela é. Mas eu comentei que o meu controle de Xbox 360 estava dando problema. E aí eu precisei, infelizmente, gastar um dinheiro que eu não podia, ou melhor, não devia, num controle novo. E acabou que eu fiz um péssimo negócio, porque eu comprei numa loja aqui. Se eu tivesse comprado na Amazon, eu teria economizado aí uns 200, 300 reais. Mas enfim, eu me lembro de estar segurando o controle de Xbox 360 nessa parte, nesse arco do jogo, e duas oportunidades ele voou da minha mão. Não tô brincando, não. Eu tomei um susto tão grande que ele voou pra cima. Eu dei sabe, meu corpo reagiu num solavanco pra cima, assim, eu joguei o controle pra cima. A sorte é que eu peguei ele de novo. Eu joguei, mas peguei. Porque se eu jogo ele pra frente, eu tinha acertado o monitor. Se eu jogo ele pra baixo, eu podia ter quebrado o meu controle. Tô falando pra vocês, eu sou medroso. Eu não tô brincando, né? Charminho. Ó, eu tenho medinho.
Aí eu vou lá, vou jogar, vou dar uns gritinhos, aí vocês vão falar, hahaha. Não, eu realmente. Pessoal, eu realmente tenho medo. Eu não tenho problema nenhum em admitir o meu cagaço. Eu sou medroso, eu tenho medo mesmo. Existem alguns jogos que até hoje eu não sei de onde saiu a minha força para jogar. Na verdade eu sei. É porque os elementos positivos do jogo acabaram falando um pouquinho mais alto que o meu medo, que tem um peso enorme para mim, o medo. Mas, por exemplo, Cat Lady, né, a Senhora dos Gatos, inclusive é uma aventura gráfica que eu já recomendei várias vezes no canal em vários vídeos diferentes, e continuo recomendando. Se você não teve a oportunidade de jogar The Cat Lady, jogue. É um jogo muito bem feito. É uma história ótima. E a ambientação do jogo, primeiro que a arte dele é bem autoral. Bem autoral, assim, é uma arte que você não vê em outros jogos. Difícil, né? Você bate o olho, você sabe que é aquele estúdio que está fazendo aquela arte. É bem particular mesmo. E a trilha sonora é espetacular, eu não estou usando esse adjetivo de forma livre, eu estou realmente sendo justo. A trilha sonora desse jogo é espetacular, inclusive eu não estava esperando, meio que em alguns momentos um rock pauleira para um jogo de terror. Eu sei que Doom usa rock tipo metaleiro e tal, né? Heavy metal. Mas eu não estava esperando para aquela aventura gráfica em específico. É isso que eu estou querendo dizer. E os diálogos são maravilhosos. A história é muito bem feita, muito bem escrita. A personagem, ela é uma personagem assim, deprimida, mas ela não é... Ela não te deixa, sabe? Você não sente simpatia porque ela é deprimida, nem você fica, puta, esse jogo é meio pesado, assim, meio triste. Tô até meio com dor de cabeça. Não, não, não. É um jogo que é muito bem feito. O curioso é que em alguns momentos parece que os arredores dela, os problemas que estão acontecendo com ela, a situação do horror que tá, a realidade dela se tornou, meio que a convida a valorizar mais a própria vida. Ela muda a perspectiva. Ela acaba enfrentando um problema maior do que a solidão dela, que já é um inferno. Pessoas mais velhas, eu até falei disso no último vlog, pessoas mais velhas, a solidão para uma pessoa mais velha, não tem nem comparação. É muito, muito, muito pior do que para qualquer outro ser humano. É um problema gravíssimo. A partir ali dos 50 anos, principalmente a partir dos 60, a solidão pode ser um problema de saúde gravíssimo. Mas enfim, esse era o problema, um dos grandes problemas da vida dela. E aí acontece um negócio surreal, fantástico, sabe? Fantasioso, por assim dizer. E a perspectiva dela, da existência dela, muda completamente. E aí é uma luta pela sobrevivência. E é interessante. Cara, jogue. Já vou deixar, inclusive, adiantado que eu acredito que o Senhora dos Gatos, né, The Cat Lady, não tem legenda em português. Eu acho que ele tá tudo em inglês. Pelo menos quando eu joguei, ele tava. Talvez hoje em dia já tenha legenda. Se tiver... Dublagem acho que não tem, porque inclusive tem pouca fala nele. Outra coisa. Tem um momento do jogo, tem um momento que vocês vão querer desistir do jogo, que é mais ou menos no início. O jogo vai começar foda, pra caramba. E aí ele vai dar uma parada inacreditável durante um tempo em que você vai conversar com um NPC, que eu não vou dizer quem é, porque seria um spoiler, mas é um NPC que me surpreendeu demais, foi um pouco de um choque. E aí quando você está conversando com esse NPC, se eu não estou enganado, você só encontra esse NPC duas vezes no jogo.
A primeira vez que você encontra, vocês conversam muito. E é basicamente leitura, é texto. E eu sei que tem muita gente que tem preguicinha de ler, né? Seus preguiçosos. Então passem por essa parte, que depois o jogo engata de novo. E aí você vai embora. Mas até eu que gosto de ler, quando cheguei nessa parte eu falei, putz, eu tava meio que quase, falei, vou só passar isso e vou parar de jogar. Mas aí eu me forcei um pouquinho e, puta, valeu a pena. Olha que interessante, aquele espelho ali, aparece o NPC mexendo na... Ele tá mexendo ali na bancada, o reflexo dele aparece. Mas quando a gente entrar na sala, o nosso reflexo não vai aparecer. Isso é que eu acho caído. Isso precisa ser arrumado pra ontem. Pra ontem. Não sei como a CD vai fazer. Deve ser extremamente complicado. Mas eu acho que vale a pena. Que vai aumentar bastante. Olha lá, tá vendo? O cara tá flutuando. Cadê eu carregando o cara? Eu queria me ver na imagem. Mas enfim, vai aumentar demais. Não só a imersão no jogo, mas vai aumentar a diversão, cara. Vai aumentar o valor do jogo. O valor artístico do jogo. Precisa resolver isso aí. Um outro jogo que eu já indiquei algumas vezes e eu recomendo a vocês é Firewatch. É a história de um guarda florestal que está passando por uma situação que eu não vou dizer qual é, porque é spoiler. E ele vai trabalhar num parque para tentar ventilar um pouco a mente, para tentar se curar deste problema. E acontece que o parque joga em Firewatch. Foi uma das melhores aventuras gráficas que eu joguei até hoje também. Tá tendo um buzinaço aqui, eu não sei o que é esse buzinaço. Não deve ser pelo impeachment do Bolsonaro, porque parece que foi marcado para amanhã esse buzinaço, carreata. Eu ouvi o que vocês me pediram, vocês muitos votaram para que eu diminuísse a quantidade de opiniões políticas que eu dou aqui, porque é muita treta e às vezes tem gente que fica muito estressado com o assunto. Eu ouvi o que vocês tinham a dizer. E eu vou me comprometer a diminuir os comentários políticos que eu faço. Vou guardar isso para o outro canal que eu tenho, que é inclusive menor do que esse aqui, onde eu só falo de política lá, ou assuntos de temática política. Vocês acreditam que eu tenho, acho que ou são 98 horas ou são 102 horas. Eu não me lembro se são 2 horas a menos ou 2 horas a mais do que 100. Em 100 horas de jogo,
eu não tive nenhum relacionamento, nenhuma cena de tchu-tchu. Eu já descobri que com a Judy eu não posso ter, porque a Judy é lésbica 100%. É só corpo de mulher, voz de mulher. Se você tiver corpo de mulher, voz de homem, corpo de homem, voz de mulher, não adianta. Então, a Judy eu sei que tá fora. Mas a Pen Am, ela é 100% hétero. Ela quer homem com voz de homem. Ou seja, ela quer hominho mesmo. Eu encontrei a Pen Am, fizemos acho que 2 trabalhos, mas eu ainda não tive tchu-tchu com ela. É uma personagem interessante ela também, eu gostei dela. Vocês estão reparando que eu tô só fazendo abate não letal, né? Eu escolhi que eu não ia matar ninguém nesse trabalho aí, nesse serviço. Eu poderia ter terminado esse serviço há muito tempo. Eu não preciso fazer abate não letal. Eu não preciso deixar as pessoas, os membros da gangue e os trabalhadores deste local inconscientes, todos, para poder terminar esse trabalho. Eu só preciso deixar alguns específicos para poder entrar aqui e eu fazer roubar o furgão. Mas eu gosto de limpar o mapa, ou tentar limpar ao máximo. E eu sou fanático por loot também, acho que deu para perceber, né? Eu acho que uma gameplay mais interessante é um cara que joga mais pensando em quem está assistindo do que na sua própria diversão. Ou seja, o ideal aqui seria eu ser o mais objetivo que eu posso sempre. Sem me preocupar com loot, sem me preocupar com nada. Seria provavelmente uma gameplay muito mais divertida para você que está assistindo. Mas, pô, brother, eu tenho que me divertir com a jogatina, senão... O que eu tô fazendo aqui? Minhas gameplays são mais ou menos isso aí. Vocês vão ver eu fazendo bastante loot. Ó, o que me ferrou foi essa câmera. Se não fosse essa câmera me pegar, nenhum desses caras iam nem saber que eu tava dirigindo. O que denunciou que era eu dirigindo o furgão, não foram os caras me vendo saindo. Foi a câmera. Foi uma pena. Porque eu poderia ter feito essa missão, entrado e saído sem ser visto. E eu acho que eu ganharia uma graninha a mais e uma credibilidade um pouco maior também. Mas, infelizmente, a câmera me pegou no finalzinho e aí isso daí zoou tudo. Não me levem a mal, não. Eu fechei o serviço do jeito que era para ser fechado. Mas eu poderia ter sido mais eficiente. Mais furtivo. Received. Textbook example of a job well done, don't you think? A++. Oh, eu ganhei nota máxima. Eu achei que eu tinha ganhado um 9. Oh, legal. Eu nem lembrava disso. Eu acho tão legal esse negócio de credibilidade nesse jogo. Porque, porra, cara, se você é um mercenário, você precisa dessa credibilidade, que é o que vai fazer as pessoas te contratarem por um valor maior. Isso é muito bom, cara. Muito bom. Espero que eles explorem melhor. Parece que a CD tá explorando bem. Me deram algumas dicas lá no Discord.
A galera que tem uma credibilidade bem alta falaram que o jogo dá uma mudada. Que tem locais no mapa que são abertos, enfim, e uma série de outras coisinhas. Mas como a minha credibilidade ainda não está muito alta, então tem isso aí. Mas espero que eles trabalhem melhor ainda. Se vocês repararem ali no canto direito, eu sequer fui no bar da Lizzie's conversar com a. Acho que é. Como é que é o nome dela? Emanuele? Não, como é que é o nome dela, meu Deus? Bom, vocês sabem de que eu tô falando. Nem fui falar com ela ainda, hein? Jogando de boa, sem pressa. So listen, Maelstrom's got this Ripper doc. Thing is, they're keeping her against her will, forcing her to work. Could you go grab her from those psychos? Her brother would be grateful. Deets attached. Que curioso. Eu tô com a sensação de que eu já fiz esse comentado. Não sei por quê. Espero que eu não tenha feito. Porque eu tô muito com a sensação de que eu já fiz esse comentado desse vídeo aí, dessa gameplay, melhor dizendo, porque esse serviço de você resgatar. Ah, não, desculpa, desculpa. Não, eu tô confundindo. Porra, esse serviço é muito parecido com outro serviço que eu fiz. Muito parecido. Eles estão mantendo um Reaper Doc, o pessoal do Maelstrom. Sequestrou e está mantendo um Reaper Doc contra a vontade numa clínica. E é muito parecido com uma outra missão que eu fiz que tinha uma Reaper Doc mulher trabalhando. Também para os Maelstrom. Por isso que eu me confundi. Mas eu vou falar uma coisa, tá? Eu tô com uma sensação de déjà vu. Tá muito forte. Tô com a sensação de que eu já gravei esse comentado pra vocês. Tomara que não. Mas tá muito déjà vu, cara. Muito. Como sempre, muita cautela.
Pra que pressa? Furtivo, furtivo. Furtivo é bom, furtivo é bom. Furtivo faz bem pra saúde. Principalmente se você quer ficar vivo. Você quer morrer ou você quer ficar vivo? Ah, você quer ficar vivo? Você vai enfrentar quantos? Ah, uns 7 carinha aí de uma gangue meio psicopata. Vai no furtivo, vai na furtividade. A não ser que você seja um monstrengo e se garanta, né? Às vezes você se garante no porradeiro, aí você vai de Rambo. Se bem que o Rambo era furtivo. Pensa num camarada furtivo, é o tal do Rambo, né? Tem muita gente que às vezes... Eu mesmo usei muitas vezes a expressão eu fui igual o Rambo. Mas isso é injusto, pô. O Rambo ia no furtivo. Quem não ia nada furtivo era o Exterminador, pô. O Rambo era armadilha. Era se misturar com a lama, ficava debaixo do lodo, ficava andando no esgoto. De repente você tava andando, vinha uma faca, você não sabe de onde, ia no seu saco e te dividia no meio. É, não sou muito bom de pulo. Esse é um outro problema meu. Eu odeio jogos que têm mecânica de pular. Eu não sei porquê, mas o meu cérebro não é bom em pular em jogos. Eu nunca consigo pular. Tem um jogo, tem um MMO, que tem muito, mas muito pulo. É o Guild Wars 2. Pelo menos, o começo do Guild Wars 2 tem bastante pulo. Eu acho que eu joguei umas, sei lá, 150 horas de Guild Wars 2. Não, mais que isso. Eu devo ter quase 200 horas em Guild Wars 2. Acho que mais até. Mais. Foi minha última grande experiência com MMOs. Quando eu ainda estava sem computador. Na verdade, eu estava terminando de montar meu computador, mas ainda faltava a placa de vídeo. E o Guild Wars 2 era um dos poucos jogos que não precisava de placa de vídeo para jogar. Pelo menos no meu computador antigo não precisava, ele dava conta. Tinham dois games que eu podia jogar no meu computador sem placa de vídeo. Era o... aquele da Blizzard, Hearthstone, e o Guild Wars 2. Esses dois games, a minha placa onboard dava conta. Inclusive numa configuração alta. Era um bom computador. Então, eu tava juntando ainda o dinheiro para comprar a placa de vídeo e eu fiquei jogando muito tempo. Tanto o Hearthstone quanto o Guild Wars 2. Principalmente o Guild Wars 2. E caramba, tinha uns desafios lá que era pulo atrás de pulo atrás de pulo. E brother, que ódio daquela porcaria. Porque eu sou péssimo nisso. Ó, eu usei o chamar. O chamar me mostrou onde tá todos os adversários. Tá vendo? Só que o Rogério me deu a dica que dá pra fazer isso de outro jeito. Mais rápido, mais simples. E eu não lembro qual é. Inclusive, essa minha build, eu cometi um outro erro. Ela tá bem melhor que a primeira build que eu fiz que tava errada, mas essa minha build eu acabei investindo muito na parte técnica de engenharia. E se eu pegasse tudo que eu investi no engenharia e tivesse investido mais ainda no netrunning ou no hacking, eu seria ainda muito melhor do que eu sou em hacking.
Então foi um pequeno erro meu aí. Mas é que são... Eu tenho um problema com árvores de habilidade. Porque eu quero tudo. Porque tudo é muito maneiro. Então eu sempre quero ser generalista. E ao mesmo tempo... Vai soar como um contrassenso. Mas ao mesmo tempo eu quero ser generalista também. E isso é muito... Isso é um erro, cara. Porque você nunca vai ser bom em tudo. Não tem como. O legal dos jogos é isso. Eles fazem justamente pra te... Eu acho que... Essa dificuldade não é pra te forçar necessariamente a jogar mais de uma vez. Mas acho que é pra te dar um pouco daquele peso. Se você pode ter tudo, então que se foda, né? Mas não. Eles deixam bem claro, olha, se você quiser chegar a ser bom nisso aqui, você vai ter que sacrificar todas essas outras coisas aqui. Um jogo que faz isso como poucos é o The Council. O Conselho. The Council. Se você não teve a oportunidade de experimentar essa aventura gráfica chamada The Council, eu quero te dizer que você está perdendo tempo em não jogar. Pode pegar esse jogo, ele vale full price. Mas se você está sem grana, espere então a próxima... Aqui eu já tive que sacrificar, porque o abate letal ele é mais rápido, bem mais rápido que o abate não letal. E como tinham na linguagem gamer me spotado ali, né, tinham me notado, eles acabaram, eu acabei saindo da furtividade porque alguém me viu, então eu resolvi fazer letal rápido e sair dali. Mas o que eu tava falando do The Council? Ah, sim. É, daí você espera então uma promoção e pega ele na promoção. Mas eu honestamente pegaria no full price. Porque o jogo merece e os desenvolvedores que fizeram esse game merecem. Teve bastante controvérsia em relação ao final do jogo e ao rumo que os roteiristas e produtores escolheram para o final da história. Particularmente... Eu gostei. Mas eu entendo por que teve gente que implicou e ficou com raivinha, por assim dizer. Não é raiva, mas ficou decepcionado. Eu consigo entender. Eu acho que isso tem muito a ver também com tua visão de mundo, tua visão de vida. Tem gente que acha que qualquer coisa relacionada à espiritualidade é bobagem. Qualquer coisa relacionada à fé é besteira, é coisa de gente burra, é coisa de gente com baixo grau intelectual, é coisa de mané, né? Coisa de gado, porque hoje em dia tudo é coisa de gado. Mas eu não penso assim, eu consigo ver valor em questões espirituais. E eles... Bom, o jogo em si, ele já é meio místico. Ele não é um jogo científico. Ele é um jogo que envolve questões fantasiosas, místicas e algumas espirituais. E a decisão criativa pro The Council, pro final do The Council, pros rumos finais da história, passa por questões espirituais, e eu achei maravilhoso. Não pelo fato único, exclusivo, separado, né, individual da espiritualidade, mas é que eu gostei mesmo. Eu achei que usar a espiritualidade como parte da explicação dos mitos e da fantasia lá, eu acho que combinou bem. Eu recomendo. Eu acho um dos melhores, uma das melhores aventuras gráficas. Inclusive acredito que é o futuro das aventuras gráficas. Tem gente que vai dizer que é um RPG.
Eu acho que é aventura gráfica. Aí é uma questão bem subjetiva, é bem particular. Teve uma discussão lá no Discord, discussão no sentido de debate, não de bate-boca. Muito interessante sobre o que é um RPG. Eu tava no meio desse debate. E o final foi que ninguém chegou à conclusão nenhuma, porque é completamente subjetivo. E várias descrições dadas lá do que é o RPG acaba englobando hoje em dia praticamente todos os jogos, todos. Com talvez exceção de Super Mario. Mas e os jogos de esporte também. Mas basicamente ninguém chegou à conclusão nenhuma. É uma discussão interessante. Eu acho que o bate-papo sobre isso é mais interessante do que de fato a gente chegar à conclusão do que é. Esse maluco é rápido, hein? Esse maluco é rápido. Ele desviou dos meus tiros e eu fui pego por uma câmera de segurança que eu não tinha percebido. Quando você é furtivo, você tem que estar muito atento aos arredores. Você não pode dar mole. Think you're clever, huh? Você sabe o que esse serviço me lembrou? O layout desse local, esse vapor frio que está descendo aí, esses obstáculos que eu uso para fazer cover. Você sabe o que isso me lembrou? A missão no. Aí, ó. Eu ia pegar o maluco no stealth e na hora que eu ia bater ele, fazer o abate não letal, ele virou e me viu. Sacanagem. Mas enfim, isso me lembrou o Batman Arkham Origins. Quando você encontra um Mr. Freeze. Ou era uma DLC. Ah, desculpa. Era uma DLC. Ou, não, uma expansão. Que é a expansão Cold Cold Heart, Coração Muito Frio. Que é uma missão que você tem que ajudar o Sr. Mr. Freeze a resgatar a mulher dele mais uma vez. E uma série de outras coisas. Ele tenta congelar a cidade também. Ou será que é Arkham Knight isso? Enfim. Me lembrou essa missão aí. Eu acho que é o Origins.
fio desencapado, sofá com estofado todo lascado, chão com buraco e remendo, plástico na parede, ferrugem e objetos metálicos, reboco do teto caindo, azulejo faltando, tudo isso ajuda na imersão. E olha lá, é a Reaper Doctor, mulher. I know, you're Lucy Thackeray. Text blacked out again, piece of shit. And you are? V, your brother sent me to get you out of here. Birdie? Okay, okay, just a moment. What's with him? Any second now more of those Borg freaks could show. They shot him. Almost got him sorted out, but the blitz. Essa missão, ela tá tentando salvar a vida de um maestro. E vai chegar uma hora que ela vai pedir ajuda pra mim. E a minha intenção foi ajudá-la. Porque eu queria resgatá-la, porque o meu trabalho é levá-la embora daí. Só que ela tá tentando salvar o cara, ela pediu uns minutos. E aí ela pediu pra mim, me ajuda e pega uma injeção que tá na mesa. Só que o que que eu faço? Eu me engano com o cenário. Quer ver? Eu vou até que dar uma pausa aqui na hora. Jesus, I see your implants. Scan him. Pressure's falling. Same with the temperature. He's going into shock. I'll try to stem the bleeding. Olá. Give him a unit of synth blood. Ela quer o sangue sintético. Ela falou, tá em cima da mesa. Só que, quando eu virei pra procurar essa porcaria em cima da mesa, eu achei que eu ia ter segundos pra fazer isso. Segundos. Só que não, pô. Eu podia procurar com calma, pegar o sangue sintético e entregar pra ela. Eu virei rápido. Eu achei que eu vi o sangue sintético e eu nem parei pra conferir se realmente era o sangue sintético. Eu simplesmente fui e apertei. Só que não era o sangue sintético. Era a opção de eu terminar esta conversa com ela, dizendo pra ela mais ou menos, cala a boca, não vou salvar a vida desse cara, que se foda, vambora. Infelizmente, eu acabei terminando essa missão do jeito errado. Ó, tá vendo ali? Pera aí. Presta atenção. Eu vou tentar stem the bleeding. Come on, it's on the table, first from the left. Ó lá, eu tava procurando e apareceu esse amarelinho aí, ó. Não, chega disso. Só que quando esse amarelinho apareceu, eu pensei que eu tinha encontrado a tal da seringa. E eu apertei o botão. Essa foi a situação. Não. I'm sorry? Enough of this shit. We don't have time. He's gone. Of course. Shouldn't have expected anything from someone like you. Tell me, do you feel anything at all when you kill someone? E aí eu queria uma opção para tentar me explicar. Sorry, you gotta understand. I'm here to protect you. Protect me? Nobody's gonna pay you for... Quando acabar esse diálogo meu com ela, eu vou ver onde é que tá a seringa. Fine. After you. Cara, que ódio. Porque eu não tava fazendo isso pelo cara. Eu ia fazer isso por ela, que ela pediu. Quer ver? A seringa tá ali na mesa. Olha ali a seringa ali. Olha aí, ó. Que merda, hein? E aí eu acabei queimando o meu filme com a doutora. Porque eu tô tentando ser o mais decente que eu posso. Eu tô tentando realmente ser heróico. Eu tô tentando ser um cara que... Sei lá. Eu tô tentando ser um cara que veio do deserto. Um mercenário legalzinho, vai. Tanto é que eu não tava dando abate letal em ninguém aí. Eu só dei um abate, acho que foram dois abates letais que eu dei nesse lugar aí. Pô, que pena, foi zoado isso. Mas acontece. Serviço Juramento de Hipócrates.
digam o que quiserem, para mim essa cidade é um espetáculo à parte. Não vou avaliar espaços vazios e um ou outro problema relacionado à falta de conteúdo. Estou analisando exclusivamente o esqueleto da cidade, todo o trabalho artístico, né? Envolvendo tanto a parte do planejamento urbano, com uma noção arquitetônica da parada toda, pichação, que tem a ver com parte de estudo antropológico, de por que a violência, como é que a violência se expressa através de imagens, como é que o descaso aparece através de imagens. Isso tudo para mim é perfeito nesse jogo. Perfeito. Something in Northside just erupted, and apparently it's got maelstromers hauling ass out of there. See what's going on exactly and let me know. What's this? Mais um psico-cibernético. Mais um psico-cibernético. E esse aí, infelizmente, teve um bugzinho nele. Lamento pelo bug. Porque fez o meu avistamento, o trabalho, né? Fez esse serviço ficar bem mais fácil para mim por causa do bug. Vocês vão ver na hora que chegar, eu vou falar bastante sobre isso. Mas esse foi um dos avistamentos de psico-cibernético que mais me deixou tenso. Eu vou explicar para vocês o motivo na hora certa. Olha lá, ele tá bem ali na frente. Eu deixei ele cego. Na esperança de fazer a maior quantidade de dano possível. Aí ele faz isso aí. E ó, ele é hispânico. Ele é latino-hispânico. Eu achei que ele tava tentando simplesmente fugir. E eu fui atrás. Mas na verdade ele tava me preparando, era uma tremenda numa emboscada. Que só não deu certo por causa de um leve bugzinho. Que vocês vão ver agora.
Eu saí correndo, mas eu não percebi que ele estava preso. O que aconteceu ali foi o seguinte. A minha granada era uma granada de luz. Mas ela dá um impactozinho leve também. Impactozinho leve da granada de luz. E um empurrãozinho que eu dei numa cadeira, junto com o empurrãozinho que esse maluco deu na cadeira, deixou ele preso no túnel. Olha lá, ó. Ele simplesmente não consegue se mexer. Ele tá preso ali. Dei dois tiros na cabeça de escopeta. E infelizmente ele morreu no ar. Mas por quê? Porque tem um objeto 3D debaixo dele, a cadeira. E aí ele não consegue se mexer nem nada. Eu dei sorte porque eu entrei nessa área do jogo aí pra fazer o loot. Inclusive peguei uma arma inteligente. Puta, a arma inteligente é muito massa, cara. Mas enfim, eu entrei pra fazer o loot. Só que eu não considerei a possibilidade de eu ficar preso aí dentro por causa do objeto 3D, que era a cadeira. A cadeira não, era um outro negócio ali. E ele também, porque ele também tá parado no túnel, entre o teto do túnel e a caixa, a cadeira, sei lá que porcaria é aquela. Olha aí, ó. Eu quase não consegui sair. Tá vendo que eu fiquei um pouquinho parado ali, tentando atravessar o túnel? Naquele momento eu pensei, será que eu vou conseguir sair? Porque eu não consigo destruir a cadeira com tiro. E ele vai ficar flutuando ali. É porque vocês não estão vendo aí porque eu acelerei o vídeo, mas a parte que eu fico preso lá dentro demora muito mais. E eu também fiz um corte na edição. Então tem que tomar cuidado com isso, tá? Quando vocês tentarem entrar num lugar, se tiver muito difícil para entrar, cuidado porque muito difícil para entrar pode virar impossível de sair. Isso, aliás, aconteceu comigo e com centenas de jogadores pelo mundo na fábrica do Delaman. Mas quando a gente chegar lá, eu falo sobre isso. Isso aqui que eu estou fazendo agora é pura exploração. E por um acaso eu encontrei um assalto em progresso. Então, pessoal, é isso. Tava explorando. Depois eu quero um feedback de vocês, se puderem deixar nos comentários, a respeito do patch
1.6, se eu não me engano, que foi o patch de ontem, ou 1.7, que foi o primeiro grande patch, não foi hotfix, foi patch mesmo. Porque parece que para quem tá no PlayStation teve uma melhora muito boa. Para Xbox não foi tanta, mas para PlayStation parece que foi bem boa. Então, quem tiver jogando no console, eu gostaria aí de um feedback. Se realmente teve alguma melhora, se vocês sentiram. Perfeito, a gente sabe que não tá. Precisa de mais tempo. Mas teve uma melhora significativa? Vocês sentiram alguma diferença? Eu gostaria de algumas opiniões honestas de vocês. Porque o que a gente mais vê é a galera que é deslumbrada com o jogo, que não vê problema no jogo, e também a galera que é odiosa, que tudo é uma porcaria, e que qualquer coisa boa não faz mais do que obrigação, e até quando melhora um pouco, não melhorou porra nenhuma. Eu quero a opinião sincera das pessoas mais ponderadas de como é que tá o negócio. O que que tá bom, o que que tá ruim, o que que ainda tá faltando. Se vocês puderem deixar um comentário, eu agradeço. Beleza? Por hoje é isso. Um abraço para todo mundo, Deus abençoe e até o próximo vídeo.